Olá, seja muito bem-vindo ao programa La Vie est Belle. Eu sou Carol Meyer, jornalista e escritora, e hoje eu tenho um convidado super especial para participar aqui e trazer a sua sabedoria de vida. Ele é Maicon Truppel, advogado e agora presidente da Fundação ProRim. Maicon, muito obrigada por ter aceitado participar desse programa e eu tenho certeza que nós vamos aprender muito aqui com as perguntas que eu vou fazer. Para começarmos, o que é uma vida bela para você? Vida bela? Acho que a vida bela é você ser para as pessoas, né? E ter valores onde você busca ser o exemplo, seja para tua família, para as pessoas que estão em sua volta. É você ser uma pessoa especial, porque bens materiais, né? Isso a gente conquista com o tempo, mas os valores, o respeito, a admiração das pessoas, você tem que zelar muito por isso, né? Porque é muito difícil conquistar e muito fácil de perder. Isso, então, para mim, pelo menos ter uma vida bela é isso, né? Tu tá em um ambiente com pessoas que gostam de você, né? Com a sua família, com seus amigos, seus colegas de trabalho. Então, isso traz uma felicidade muito grande. E o legal é que você já comentou um pouco dos teus valores. Já aproveitando a sua resposta, quais são os teus princípios e valores que você considera serem importantes para uma vida bem vivida? Eu acho que o que falta muito também é nas pessoas, e é uma coisa que na minha posse agora recente na Fundação ProRim eu falei no meu discurso, é sobre gratidão, né? Que você não pode esquecer das pessoas que levaram até onde você chegou nas suas conquistas. Então, um dos valores que eu prezo muito é a gratidão, né? Gratidão pelas pessoas que em algum momento participaram da minha vida, das minhas conquistas, de Deus, né? Que possibilite dar os nossos desafios. É os nossos pais, né, que nos criam, que transferem valores deles para os seus filhos, né, e irmãos, a família de modo geral, né, e principalmente numa vida profissional, né, como eu, como gestor. Comecei na ProRinha há 27 anos atrás, entrei na instituição quando estava fazendo meu primeiro ano da faculdade de Direito e achei que fosse um período temporário, né. Vou concluir a minha faculdade de Direito e o que que uma fundação ProRim, na área de saúde, vai querer um advogado dentro de uma instituição, né? Eu iria fazer uma carreira fora. Mas enquanto eu estava lá na fundação, que fazia parte dos meus valores, apesar que não ter um planejamento de longo prazo, todo dia eu acordava e queria dar o meu melhor de si, por mais que não fosse o meu sonho de continuar na instituição, né? Achava que seria algo temporário, né? E os anos foram se passando e hoje são 27 anos que eu estou na instituição. E que eu aprendi muito com as pessoas que estavam em minha volta, né? Então, essa gratidão pelos meus colegas de trabalho, gratidão pelos fundadores, pelos diretores da instituição. Eu cheguei à presidência com a ajuda de todos, né? E também algo que eu levo muito comigo é a gratidão. E fora a gratidão, né? É um dos valores que eu tenho e que levo comigo. Tão difícil conquistar a confiança das pessoas e é muito fácil perdê-las, né? Perder a confiança. Então, essa questão de você ter uma vida correta, ser o exemplo para as pessoas, isso é algo que eu levo comigo, porque muitas pessoas acabam se espelhando em você. Que a minha história dentro da fundação, de 27 anos de instituição, de um funcionário que entrou com seu primeiro emprego na ProRim, e hoje é o presidente, primeiro presidente não médico da instituição, que ela sirva também de exemplo para os demais colaboradores que estão iniciando ou que já estão numa jornada dentro da instituição. Então, que a minha história não se sirva só para o Maicon, né? Para glorificar o Maicon, mas sim para que seja um exemplo de vida, de caminhada profissional para todos os 700 colaboradores hoje que a Fundação ProRim possui. É ser o exemplo para as pessoas te olharem, espelharem através das tuas atitudes, do teu comportamento, levar a tua vida a ser um exemplo para as pessoas que estão em sua volta. Eu já vi nesses 27 anos de Fundação ProRim muitos profissionais excelente tecnicamente, mas eles tinham uma dificuldade muito grande do comportamento. A gente fala muito, a gente contrata pelo currículo e demite pelo comportamento. A capacitação de um profissional, isso você, a empresa, né, paga uma bolsa de estudo, capacita, paga um treinamento e você desenvolve o ser humano. Agora, o comportamento é muito da pessoa, né? E o comportamento é muito difícil de mudar. Então, ao longo desses anos de Fundação ProRim, eu vi pessoas excelentes tecnicamente se desligarem da instituição por questão de comportamento. E isso é algo que tem que ser trabalhado muito nas pessoas. Saber trabalhar em equipe, valorizar as pessoas, respeitar as pessoas, né? Isso é importante para uma jornada de crescimento profissional.
Legal isso. Até importante para permanecer a longo prazo. Qual que é, o que que faz você acordar todos os dias? Qual que é o teu propósito na Terra? Eu acho que até essa semana eu tava falando para minha esposa, né? Como é bom ajudar as pessoas e um sentimento de que a gente tem de estar ajudando as pessoas, isso é algo que te faz levantar todos os dias, acordar e ter uma atividade que não deixa de ser estressante e responsabilidade. A Fundação ProRim, ela atende hoje 1.300 pacientes que dependem de uma máquina de diálise para sobreviver, né? Então, uma responsabilidade muito grande de ir atrás de recursos para manter toda uma estrutura, 2.000 transplantes renais, todo um trabalho pelo SUS. Né? E saber que você está ajudando as famílias, uma doença que existe um impacto social muito grande. Paciente renal que depende de uma máquina, isso impacta a vida do paciente, a vida da família desse paciente. Né? Muitos perdem renda porque perdem o emprego, que tem que estarem indo dia sim ou dia não fazendo seu tratamento na ProRim. Acho que o que me faz levantar é justamente isso, todos os dias é poder ajudar as pessoas. E é muito da minha pessoa, né? Eu participo muito do associativismo, não só lá da ProRim como uma instituição filantrópica, mas também participo do Rotary, do Sindicato dos Hospitais, da OAB, participo de várias formas dessa ideia da coletiva, né? Do associativismo. Né? Que bacana isso. E o que você mais aprendeu participando de todos eles? Conhecer as pessoas, né? Eu acho que quando você conhece muitas pessoas, você abre portas e que a gente não consegue fazer nada sozinho. Quando você se associa a outras pessoas e tem projetos, né? Para serem desenvolvidos, executados, tudo fica mais fácil, né? Você trabalhar de forma coletiva facilita muito, né? Você divide responsabilidades, né? Mas ao mesmo tempo você tem mais braços para que as coisas aconteçam efetivamente, né? É verdade. Você tem vários cargos de alta responsabilidade. Como que você faz? Quais são os critérios que você utiliza para tomar decisões? Isso é... talvez seja um pouco de mim, né? As pessoas me procuram muito na ProRim, em outros lugares que eu participo, do Joinville Sport Club. Não comentei aqui, mas também sou presidente do conselho deliberativo do Joinville Sport Club. Mas eu tenho um senso muito de, talvez da minha formação como advogado, que a gente tem que ter um time de resposta muito rápido, né? O advogado vai em audiência, né? Inquire testemunhas e naquele momento da audiência você tem que saber fazer as perguntas para você ter um resultado positivo no processo, né? E a resposta também é algo que vem muito fácil, assim, ter um bom senso, de ter uma resposta rápida, ágil. E as pessoas, quando te procuram, é isso que elas querem, né? Elas querem uma solução para o problema delas, né? E eu acho que eu tenho uma característica de sempre ter muitas soluções, muitas alternativas, muitas ideias para resolver os problemas das pessoas. Acho que essa é uma característica minha como pessoa. E o que você mais valoriza numa outra pessoa? Profissionalmente, eu acho que... o que eu valorizo muito é a proatividade, né? As pessoas não esperarem para serem demandadas e sim contribuir, né? Para rever processos, para inovação, entregar aquilo que todo mundo entrega, você não vai se diferenciar no mercado de trabalho. Então você sempre precisa fazer algo mais, né? E não se acostumar com aquela rotina e sempre estar ali questionando se aquela é a melhor forma de desenvolver aquele processo, né? Sempre buscando inovações. Né? Para nas pessoas é isso, saber se relacionar, né? Ser uma pessoa positiva, ter bons relacionamentos, ter um bom caráter. Eu falo muito na área de negócios, pô, né? Por ser presidente, por ter sido diretor de recursos humanos da ProRim por muitos anos e até participamos do Guia das Melhores Empresas para se trabalhar da Você S.A. E a ProRim por 11 anos consecutivos esteve no Guia como melhor empresa para se trabalhar. E a gente desenvolvia muito essa questão da gestão de pessoas, né? Então, essa proatividade, esse saber trabalhar de forma coletiva, isso que faz o profissional crescer, né? Não só o conhecimento técnico. O conhecimento técnico é essencial para qualquer profissão, né? Você também tem que estar muito bem formado, sempre se atualizando, né? Mas é um conjunto. Quando você é escolhido para uma...
para uma coordenação, para uma gerência, para uma direção, é um conjunto de atributos. O conhecimento técnico, o relacionamento, a proatividade, isso que faz com que você tenha uma carreira promissora e seja visto, né, dentro de uma instituição, de uma empresa, qualquer outra empresa, né? Você está sendo observado a todo momento. Ninguém vai colocar uma pessoa que não tem um bom caráter num cargo de gerência ou de direção de uma empresa, porque a pessoa leva o nome da empresa, né? Se você leva o nome da empresa, é uma pessoa que não tem uma vida privada, uma vida exemplar, automaticamente ela vai denegrir a imagem da instituição, né, da empresa, né? O crescimento profissional, ela analisa todo um comportamento em volta do profissional, né? E os valores estão inseridos no comportamento, né? Sim, cada vez mais presente. Nós entendermos quais são os nossos valores e princípios. Eu gosto de falar muito disso nas redes sociais porque eu vejo que é muito importante nós sabermos quais são. Nem sempre nós vamos saber já de primeira todos eles. É com o processo da vida, a jornada da vida que vai te trazendo aqueles valores. Conversas como esta aqui, elas te ajudam a encontrar os teus valores, princípios. Isso me ajudou também, porque conforme minha jornada, eu fui aprimorando os meus valores e meus princípios. Hoje eu tenho com muita clareza quais são, mas não foi algo que veio assim de uma hora para outra, eu fui ajustando com o tempo. Não, sim, e você parar e pensar qual é o propósito da tua vida, não é todos que fazem, e a gente precisa ter esse momento, né? É. Não viver um dia atrás do outro sem saber aonde eu quero chegar, né? A gente fala tanto de planejamento estratégico nas instituições, né? No negócio, a gente tem que ter um planejamento estratégico para nossa vida, né? Tem que, é importante. E olhando esse lado profissional, como que você equilibra a tua profissão, o teu lado profissional, pessoal e espiritual? Porque o equilíbrio é importante, né? Sim, é muito importante. Às vezes até precisa de um puxão de orelha, né? Porque eu sou muito trabalho, assim, né? À noite, em casa, também pensando no trabalho, eu preciso às vezes me desligar disso, mas é importante para a nossa saúde, né? Importante para um bom convívio familiar com os teus filhos, com a sua esposa. Mas eu particularmente, eu tenho meus lazeres, né? Gosto muito de futebol, fui nas últimas 3 Copas do Mundo aí, no Catar, na Rússia, aqui no Brasil. Faço academia, pratico artes marciais, que é o Taekwondo, já desde jovem, e voltei agora mais recente. Gosto também de assistir séries, filmes com a minha esposa e meus filhos. Muito bom, conta um pouco mais sobre, eu sei que você já ganhou prêmios, tem campeonatos, fala um pouco mais dos hábitos que você escolheu pra tua vida. No Taekwondo em si, eu já fui campeão sul brasileiro de Taekwondo e vou participar agora no próximo mês do sul, do Pan-Americano de Taekwondo, representar o Brasil, né? É algo que eu já pratico já desde de adolescente. Eu sempre sou muito envolvido com esporte, através do Joinville Sport Club, que cresci vendo o Jack, né, na arena, no antigo Ernestão e agora na arena. Faço parte agora do Conselho Deliberativo do Joinville, faço parte da Federação Catarinense de Futebol, do Tribunal de Justiça Desportiva, da Liga Joinvilense de Futebol. Então o esporte é algo que me atrai, assim, tanto praticar quanto estar nos bastidores, né? Estou feliz quando estou envolvido com esporte também. E o que você acha que o esporte te ajuda profissionalmente? Além da saúde, né, a prática do esporte é essencial. Sempre falo lá na ProRim, né, a gente trata os pacientes na máquina, né? Mas a gente tem como finalidade social também evitar que o paciente chegue até a máquina, né? Que é a prevenção. E a prática do esporte é uma forma da gente cuidar da nossa saúde e se prevenir, né? É essencial. No esporte você faz também muita amizade. É uma forma também de você socializar. Que legal. Uma outra coisa também, que eu adoro esporte também, mas eu gosto mais de praticar do que de assistir. O esporte, ele me ajudou muito com a disciplina. Tudo que eu faço com muita disciplina e faço até o final. Não deixo pela metade. E eu acredito que o esporte, ele te ajuda muito com a disciplina. Sim. A persistência, a determinação, pelo menos pra mim, me ajudou bastante, né? Exatamente. O esporte te traz a competitividade, né? De ser competitivo ali, querer ganhar, né? Cada dia você tem uma nova conquista na sua vida, desafios, né? Isso. Então isso ajuda no teu dia a dia para ter essa questão da competitividade e trazer isso para o teu mercado de trabalho e trazer novos resultados, novas conquistas, metas. Eu acho que tem uma certa semelhança entre o esporte e a tua vida profissional, né? Qual foi o momento mais desafiador para você? E como que você resolveu?
Pergunta importante e difícil, né? É, o objetivo do programa é fazer perguntas para pensar mesmo. É, exatamente. Com 4 anos de idade, fui internado e com insuficiência renal aguda. Fiquei 30 dias internado no Hospital São José. E anos depois eu fui parar na Fundação ProRim, né? Uma instituição que cuida do rim, de uma doença que eu fiquei internado. Né? E apesar de ser uma criança, 4 anos de idade, você não lembra muito, né? Quando você tem 4 anos de idade, por que você passou? Mas aquilo foi tão marcante para minha vida, que aqueles momentos lá dentro do Hospital São José, alguns flashes assim, me vêm muito na cabeça, assim, né? Eu acho que isso é uma coisa que me marcou, porque na época não podia o pai e a mãe ficar internado junto com o filho lá no quarto. Hoje já é assim, né? Hoje a criança não fica sozinha no hospital, mas é algo que me marcou muito na minha vida. E na sua vida, eu acho que tem coisas que marcam muito, uma formatura na faculdade, né? Um casamento, nascimento dos filhos. Isso são momentos que ficam registrados para sempre na tua memória. Né? E agora, mais recentemente, virar presidente de uma instituição como a ProRim, que é referência no Brasil, que recebe pacientes do Brasil todo para fazer transplante aqui em Joinville, uma cidade do interior de Santa Catarina. Pessoas virem do Brasil todo, virem fazer o seu transplante, ter uma esperança de vida aqui na instituição, com a ProRim, e você chegar a uma presidência de uma instituição tão importante como essa, acho que é algo também que marca muito na vida profissional daí, né? Qual foi o primeiro sentimento que você sentiu na hora que recebeu a notícia que você seria o presidente da ProRim? Você não se torna presidente do dia para a noite, né? Você acaba conquistando esse espaço, né? Certeza você só tem quando efetivamente ali, no nosso caso, a eleição acontece, né? Porque é o presidente eleito por conselheiros dentro da instituição. Mas eu já estava sendo preparado há 1 ano e meio para essa presidência, né? Então o sentimento é de orgulho, de gratidão, né? Orgulho, né, pela trajetória, gratidão pelas pessoas que estão em minha volta, os fundadores da ProRim, admirarem o meu trabalho, reconhecerem o meu trabalho, né? Acho que o reconhecimento também é um atributo, um valor, né, que as pessoas têm que ter muito no mundo de negócios, na área de gestão de pessoas, muito em feedback, né? E o feedback geralmente é o feedback negativo, né, de puxão de orelha, né? E o feedback positivo é tão importante quanto o negativo, né? Então, quando você é promovido, recebe um reconhecimento desse, é um, sim, feedback positivo, né? Olha, você está caminhando para um sentido que é correto, que é exemplar, que é merecido, né? Você é casado já há bastante tempo. Eu queria que você falasse sobre a questão valor família. Por quantos anos você é casado? 27 anos. 27 anos. Olha só que legal. Eu acho muito bonito quando casais estão há bastante tempo juntos. E eu queria que você trouxesse um conselho, um aprendizado para quem busca construir família, para quem tem família e que vê vocês como referência, porque 27 anos juntos é bastante tempo, né? E depois também fala dos seus filhos. É, exatamente. Fui pai e casei muito cedo, né? Casei com 19 anos e minha esposa tinha 17, então tinha tudo para dar errado, né? 2 praticamente crianças casando, né? Mas aconteceu a gravidez dela, né? Que é a minha filha, Alexa. Tudo na minha vida tem 27 anos, né? 27 anos de ProRim, de casamento, e a minha filha tem 27 anos. Olha só. Mas são 27 anos de muita alegria, né? Seja no casamento, no trabalho e com a filha, né? Que já hoje já é formada, é psicóloga. Mas o casamento, como qualquer outro relacionamento, é um aprendizado diário. De alegrias, de momentos mais tristes, né? Como todo relacionamento tem altos e baixos. Ali você está construindo o teu futuro, a tua família e o comportamento do casal. Reflete na criação dos filhos, nos valores dos filhos, num adulto saudável, né? A criança que cresce num ambiente saudável, ele vai ser um adulto saudável, né? Atende ser, né, um adulto mais saudável, né? Porque ele leva muito daquele convívio familiar para a família que ele vai constituir lá futuramente, né? Também é muita sabedoria manter um casamento de longo prazo, né? Porque
Não, nem sempre são flores, né? Como todo relacionamento, não só um casamento, mas uma amizade na própria empresa, né? São altos e baixos e você tem que muitas vezes tolerar, muitas vezes ceder, né? Para que esse relacionamento seja duradouro. E você tem quantos filhos? É um casal, Alex e Lucas. Ela é psicóloga e o Lucas está fazendo faculdade. Que você pode dizer, assim, qual foi a maior dificuldade para, desde quando eles nasceram, ensinar o que eles são hoje? Qual foi a maior dificuldade como pai? A primeira filha eu tinha 19 anos, né? Então, para mim foi um momento difícil, assim, porque ser pai com 19 anos, ainda você não é um adulto formado. A experiência de vida te traz muita bagagem, né? E ser pai com 19 anos, ainda você não tem toda essa bagagem. É o que eu sempre aprendi com meu próprio pai, né? A gente foi muito de valorizar muito o trabalho, assim, e a honestidade, né? O prover a uma família é uma responsabilidade, né? E quando você está trabalhando, você não trabalha só para você. Você tem um propósito de sustento da sua família, de dar o melhor para sua família. Uma boa escola, uma boa formação, momentos de lazer, né? Quando você torna-se pai, muitos projetos de vidas que seriam seus acabam sendo transferidos também para os filhos, né? A felicidade de um filho é a felicidade do pai e da mãe também, né? O exemplo é tudo. O exemplo para o teu filho, para tua filha, isso vai tornar eles, né, adultos mais saudáveis, mais honestos, mais trabalhadores. Que bonito. Muito bonito o que você falou. E se fosse, vou fazer uma pergunta para fazer você pensar aqui, tá? Se a sua vida fosse tivesse tudo numa mochila e você tivesse que tirar algumas coisas da tua vida para deixar a mochila mais leve, que ela tá muito pesada nas tuas costas, o que que você tiraria para deixar mais leve? Difícil. Talvez ter mais tempo para a família, apesar de ter todo um, acho que tem uma boa, um espaço para minha família, mas ainda o trabalho me tira muito esse senso de responsabilidade, de estar em casa às vezes pensando no que tem que fazer amanhã no trabalho. Tiraria um pouquinho dessa minha preocupação tão grande com o trabalho, para sobrar um pouco de espaço mais para os momentos com a família. Ter mais tempo com a família é a questão do equilíbrio que a gente comentou antes. Eu acho que isso é muito importante, do equilíbrio com o trabalho, a família e o lado espiritual também, né? Eu falo bastante do lado espiritual porque eu tenho meu período de leitura, meu período de ler a Bíblia, de fazer meditação, porque eu vejo que no meu momento atual é importante. Como você tem os teus hobbies, você tem o teu momento de lazer também. Eu vejo você ainda tem uma vida equilibrada, que eu vejo aqui pelo que você comentou. Mas tem pessoas que são muito focadas em trabalho. E aí o que acontece? Elas ficam doentes com muita frequência, não sabem porque ficam estressadas. Eu vejo que as pessoas, elas não conseguem buscar este equilíbrio na vida, e isso é muito importante. Foi um dos objetivos que eu lancei o livro La Vie est Belle, com o nome La Vie est Belle, que a vida é bela, pra gente sempre lembrar que a vida, ela é bela, independente das circunstâncias que nós temos. Porque nós precisamos ter este equilíbrio para a gente conseguir olhar a vida com um filtro da beleza. E isso é o objetivo que eu trago aqui no programa La Vie est Belle. Porque o trabalho é importante, lógico, mas se você não tiver saúde, não tiver um bom convívio, exato, momentos de lazer, chega uma hora que você vai adoecer e o trabalho, por mais que você queira fazer, você não vai dar conta, né? Não vai ter saúde para ir para o trabalho e então tem que ter esse equilíbrio essencial. Exatamente. E eu queria que você falasse um pouco dos teus pais. Uma verdade, uma crença, o que eles te ensinaram? Vou contar a minha história, né? Quando eu imagino num domingo, a família reunida no almoço e você com 19, 18 anos, né? Porque eu fui pai com 19, mas a minha esposa engravidou, eu tinha 18 e na sequência fiz 19 até a Alexa nascer. Um domingo, você sentar na mesa e dizer, minha namorada está grávida, né?
Sou aquele família italiana, aquele barulho de domingo e aquele silêncio, né? Minha namorada tá grávida. Então é um susto inicial, né? Lógico que todo filho é uma felicidade para qualquer família, né? Ser avô, ser pai, ser mãe, né? Mas não é natural, né? Ser pai com 19 anos ou ser mãe com 17 anos. Então, meu pai, na sabedoria dele, né? Ele falou, depois de uns certos dias, falou assim: olha, tem uma coisa, você vai ser pai, você vai assumir essa criança, né? Você quer isso, tem que fazer isso, né? Mas eu vou te pedir uma coisa: tu tá no primeiro ano da faculdade, você não desiste da tua faculdade, você tem que ir até o fim. Porque é a faculdade que vai te possibilitar ter um futuro, seja para um futuro profissional, né? E isso tu vai trazer reflexos na tua família, né? Se você tiver uma profissão, isso você vai ter possibilidade de criar o teu filho e ter uma família, uma vida mais tranquila, mais feliz, proporcionar o sustento da sua família. Então, não desista da faculdade. Eu acho que isso foi uma sabedoria muito grande, porque às vezes a pessoa, né, agora tem que trabalhar, você pai, e o estudo vai ficar de lado, né? Então, essa é uma coisa que eles incentivam. Eles não tiveram oportunidade de estudar, meu pai e minha mãe não têm faculdade, mas são pessoas muito sábias e os três filhos, o que eles priorizaram na vida, a maior herança e legado que eles puderam deixar para os filhos, eles sempre falavam isso, é o estudo, né? É o incentivo ao estudo. Então, os três filhos, né? Eu sou advogado, meu irmão mais velho é engenheiro civil, mais novo é arquiteto. Acho que esse foi o principal legado que eles deixaram para a gente. Sempre incentivaram. Se fosse para resumir sua vida em uma frase, qual que seria? Pode ser a vida bela, né? Vou estar te copiando, né? Ah, você faz perguntas difíceis. É o objetivo. Fazer o bem te traz felicidade. Te traz felicidade e recompensas. Fazer o bem te traz felicidade e recompensas. Muito bom. E já que você falou de legado, como que você gostaria, pra gente finalizar aqui, como que você gostaria de ser lembrado pelas pessoas? Ser lembrado como uma pessoa que respeita os valores pessoais e também os valores que às vezes o que é valor pra mim não é pra outra pessoa, né? Então saber respeitar as diferenças, né? A minha caminhada sirva de exemplo pra outras pessoas. Que isso é uma sirva de incentivo. Esse é o principal legado. Ajudar as pessoas, ter um sucesso profissional, bons relacionamentos. Quando eu falo relacionamento, em todas as áreas, né? Profissional, na área familiar, né? E assim como colegas, amigos, ser um ser humano que sirva de espelho para os demais. Que esse é o legado que eu quero deixar. E tem um instrumento muito importante para isso, que é a Fundação Proína, que é uma instituição que foi criada para isso, para ajudar as pessoas, né? Isso eu espero, já contribuo há 27 anos com a instituição, das diversas formas, acompanhei todo o crescimento da ProRim nesses 27 anos, e agora como presidente eu tenho a oportunidade de fazer ainda mais pela instituição, pelos pacientes. Isso me traz felicidades. Muito bom, obrigada, Maicon, pela sua participação. Foi muito bom, aprendemos muito aqui com a sabedoria de vida dele. E eu tenho certeza que você também pegou vários insights, já anotou alguns valores, princípios e muita sabedoria para você também aplicar na sua vida diária. Para quem não conhece o meu livro, La Vie est Belle, os princípios para uma vida bela, leve e abundante, aqui na descrição eu vou deixar o link para você adquirir o livro. E se você é de Joinville, tem nas livrarias. Aqui embaixo também vou deixar todos os locais e endereços físicos que você pode encontrar. Agradeço a sua presença aqui assistindo este vídeo e eu espero você na próxima edição do programa La Vie est Belle. Um beijo e até mais!